explorar o litoral do nosso país é uma das nossas grandes paixões, em especial o Nordeste, uma região que temos um grande carinho. Nessa viagem fomos conhecer Prado, na Bahia, uma cidade encantadora, cheia de praias lindas e que também pode ser ponto de partida para o famoso arquipélago de Abrolhos, que reserva a maior biodiversidade marinha do Brasil e um dos cenários mais bonitos que já conhecemos. Bom dia, galera! Bom dia! Estamos aqui em Prado, na Bahia. Finalmente, né? Acho que tem um ano que a gente tá tentando vir pra cá. É, verdade. Gente, Prado é uma cidade pequenininha, perto de Porto... Assim, dá umas 3 horas de Porto Seguro, né? E muito famosa porque tem praias muito lindas e a cidade também tem lugares muito fofos. A gente vai mostrar, vocês vão ver como que é encantador Prado. E é bem esse clima de interior da Bahia. É, com praias tranquilo. Legais, com lugares legais, com restaurantes gostosos. Então a gente vai tentar mostrar um pouquinho disso pra vocês. Primeiro dia a gente vai mostrar as principais praias que tem aqui em Prado. E se tudo der certo, a gente vai conhecer Abrolhos, que é um destino super famoso para quem mergulha. E é bem próximo daqui. Sim. Então, vamos começar nossos passeios. Bora. Primeira parada vai ser na Praia das Falésias. E a gente tá com a missão dessa vez, gente, de fazer este vlog e o vídeo dos pulos. Isso aí. Então vai ter um tripé abraçado comigo aqui a viagem inteira. Vamos lá. Straighten up my bones and be a man. I gotta tear this wall apart to let you in. Aqui é a Praia das Falésias e a gente consegue ver ali a cidade de Prado. Pra chegar nela aqui embaixo é vindo a pé mesmo, a gente não vai conseguir descer nela agora. Mas ali vem da Praia do Centro, vem andando até chegar aqui na Praia das Falésias. Tá lindo hoje, tanto dia tá lindo, como é o tipo de praia que a gente adora, né? Que é praia, assim, sem ninguém. Agora a gente vai descer pra praia, a gente vai conhecer a Praia da Amendoeira e Praia da Paixão, que fica bem na pontinha ali que vocês viram. Praia que é uma paz, assim, é o tipo de praia maravilhosa. E agora a gente tá indo pra Praia da Paixão, que é perto aqui do lado, daqui, né? Muito perto. Vamos lá? A cada praia que visitávamos, ficávamos surpresos com o lindo litoral de Prado. Mesmo passando rapidamente por elas, essa sensação de descoberta é sempre muito boa. Além da Praia da Paixão, fomos conhecer a Praia do Tororão. Tem um lindo cenário com falésias, corais e a famosa cascata de água doce. O principal atrativo aqui da Praia de Tororão é essa bica d'água. Na verdade é uma nascente, aí tem uma quedinha de água doce. É ótimo você ir na praia, mergulhar e depois tem uma água doce geladinha para poder tomar um banho, tirar o sal. Também visitamos a Praia de Japara Grande, que é quase deserta e tem uma paisagem linda do encontro do rio com o mar. Em seguida, partimos para o nosso penúltimo destino desse tour de praias e um dos mais indicados por vocês no Instagram. Estamos aqui em Cumuruxatiba, que tem uma vila super charmosinha com vários restaurantes e tem essa praia muito linda, o mar tá até meio verde hoje, tá bem bonito. E esse tour que a gente tá fazendo chama Tour das Praias, a gente passou por várias praias no litoral, né? É um passeio, ele custa em média aí R$100 por pessoa. Então fica a dica para vocês conhecerem esse litoral de Prado, porque é muito bonito. Ainda tem mais uma praia que chama Corumbau, que a gente não vai conseguir ir porque ela é um pouquinho mais distante. Mas ainda sobrou tempo para conhecermos a praia da Barra do Caí, a primeira avistada pelas caravelas que chegaram no nosso continente e assim a primeira praia do Brasil. Chegamos na Barra do Caí e
existem informações, documentos históricos falando que foi aqui que os portugueses chegaram. Inclusive tem uma cruz que marca ali na frente, que a gente vai ver agora. Essa cruz que está aqui representa aonde os portugueses chegaram, né? Até tem um pedaço aqui da carta de Pero Vaz de Caminha. Logo ali atrás tem o Monte Pascoal, que foi a terra vista, né? Que era o monte mais alto que dava para ver do mar. E essa é a primeira praia do Brasil. Independente do fator histórico, a praia já é bem bonita e vale a visita. E enquanto gravávamos a cena do vídeo de pulos, recebemos a confirmação da nossa ida para Abrolhos. Mas o dia ainda ia terminar em um dos lugares mais gostosos de Prado. Depois do tour pelas praias, agora a gente está aqui no Beco das Garrafas, que é o ponto mais turístico, cheio de lojinhas, cheio de restaurante. Basicamente a noite de Prado funciona aqui. E outra coisa interessante é que tem para todos os gostos de comida que você imaginar. Então tem muita variedade legal aqui. E uma das coisas que a gente fez também foi conversar com alguns donos desses restaurantes. E o que eu achei muito legal é que quase ninguém é daqui, né? Assim, a maioria vem de fora pra montar um negócio aqui. Tem muito mineiro, viu, gente? Muito mineiro, muito paulista. Tem muito paulista também. E muita gente que vem pra cá pra fazer uma mudança de vida, né? É, pra tentar ter um estilo de vida diferente, né? É, bem legal. Uma coisa que a gente vê acontecendo cada vez mais, não só aqui em Prado. Na verdade, é uma coisa que vem acontecendo com a gente, né? A gente começou a fazer as viagens pensando muito numa mudança de estilo de vida também. Exatamente. Bem legal. Hoje, como costuma, a gente vai fazer o quê, Daniel? Vamos mostrar essa pousada linda que a gente tá ficando. Isso aí, a gente vai mostrar a pousada Casa de Maria pra vocês. Ela é linda, vocês já vão ver de primeira, mas tem detalhes muito especiais também que a gente queria contar pra vocês. Still wonder how, yeah. E vocês vão ver que a pousada tem verde pra todo lado, né? Tem muita planta, é muito lindo. Orquídea, flores, tudo muito com todos os cuidados, assim, muito, muito bonitinho. E também tem toda uma parte ecológica, a água do ar-condicionado é reutilizada, a água da chuva também. O café da manhã é maravilhoso, além de gostoso, acho que é o café da manhã mais bonito que a gente já comeu, né? É bem bonito e bem gostoso. Muito gostoso. Gente, a pousada é um charme, a gente recomenda se vocês tiverem a oportunidade de vir. E agora a gente vai se preparar porque amanhã tem um passeio super especial. É um dos mais legais que tem aqui na região, que a gente vai para Abrolhos. Arquipélago de Abrolhos. Exatamente. São várias ilhas, né? São várias ilhas, é um arquipélago, fica um pouquinho distante daqui. A gente vai de catamarã e vai ser a oportunidade para a gente ver baleias de barque. É, dizem que você tem uma chance de ver baleias no meio do caminho, é isso que a gente está esperando também. Estamos animados. Mas a própria ilha, o próprio arquipélago, né, com as ilhas, já é um lugar bem bonito e interessante de conhecer. É onde tem uma das maiores faunas marinhas, se não me engano, é a primeira ou a segunda da América do Sul. E muita gente vai pra lá mergulhar, enfim, é incrível, a gente tá super animado pra fazer esse passeio. Amanhã, 5 da manhã, estamos saindo do pousado. Isso aí, Abrolhos. Vamos lá. Bom dia, vocês acham que não faz frio na Bahia? Tá bem geladinho, hein? Nossa, eu tô aqui, ó. É. Estamos aqui, agora são 6 horas da manhã, saímos à noite para fazer o nosso passeio em Abrolhos. Uhul! Eu não esquentei ainda não, tá? Mas eu vou esquentar. E aí a gente vai mergulhar hoje, ver uns corais, ver uns peixinhos. E se tudo der certo, a gente vai ver baleias jubarte. Tá começando a ver as primeiras baleias, ainda de longe, mas a gente vai fazer algumas paradas agora para ver se a gente consegue vê-las mais de perto. Tomara que elas venham para pertinho da gente. Tomara. Tá
ver os animais em seu habitat natural, livres, cheios de vida, está entre as emoções mais bonitas que a gente pode sentir. Está em Abrolhos aqui, pessoal, que é a maior biodiversidade marinha do Brasil, a maior área de concentração de baleias jubarte. Vocês já devem ter visto no caminho uma prova delas dando show. A gente está na maior área de recife de corais de todo o Atlântico Sul e uma importante área de reprodução de aves e tartarugas marinhas. E além dessa beleza cênica linda, que é o arquipélago dos Abrolhos. Chegamos, galera. Essa aqui vai ser a primeira ilha que a gente vai fazer primeiro uma caminhada e a gente vai fazer um mergulho em outra ilha depois. A água já tá transparente. Super transparente. Linda. E eu sobrevivi, gente. Vitória. Primeira não passou parte, mal. Não passei. Quase, sim. Fiquei bem enjoada agora no final, mas... Uhul! Terra firme. Tô balançando até agora. Terra muito firme. Muito firme. Essa daqui é a ilha Siriba. E aqui a gente vai fazer uma caminhada. Eu tô até falando baixo porque eu tô incomodada, porque tem vários ninhos de fragata. Elas estão aqui do lado. Tudo chocando. Tudo ali. Agora a gente vai entrar na água, ver peixinhos, corais, tartarugas. Tá muito calor, então a água vai ser ótima. A gente volta de Prado e Abrolhos com o coração leve. E uma certeza. Quanto mais viajamos, mais a gente se apaixona pela nossa cultura, nossa natureza, e mais a gente se importa com tudo isso. Até o próximo vídeo e a gente se vê por aí.